Fato, fake ou falta de estudo? O Saúde e Consciência traz, nesta plataforma, nesse novo formato, profissionais da área de odontologia para tirar dúvidas de temas polêmicos que normalmente giram nas conversas, nos consultórios e nas reuniões entre dentistas. E o tema de hoje é o bruxismo. Para tanto, a gente traz quem? Uma grande profissional, uma amigona minha, a doutora Renata Nogueira, e ela vai passar um pouquinho da expertise dela sobre esse tema. Olá, muito obrigada pelo convite. Venho aqui hoje falar desse tema super relevante, né? O bruxismo. A minha primeira especialização foi em disfunção temporomandibular, e o bruxismo ele está englobado nessa especialização. Tenho mestrado, tenho doutorado, tudo em clínica odontológica, inclusive meu mestrado foi aqui, eu sou da instituição, e eu agradeço muito pela participação e poder sanar um pouquinho de algumas dúvidas aí que possam vir a surgir. Então, a pergunta de hoje desse fato fake ou falta de estudo é: toxina botulínica e placa interoclusal tratam o bruxismo, doutora Renata? É fake. Então, temos aí uma coisa que é normalmente oferecida, né, como tratamento, né? Então, Rê, em que a toxina botulínica e a placa interoclusal podem, poderia dizer, ajudar Uhum. nesse bruxismo? Então, Emanuel, primeira coisa, a gente precisa dissociar a palavra bruxismo quando a gente fala em qual tipo de bruxismo, né? Existe o bruxismo do sono e o bruxismo em vigília. Então, eu não tenho como colocar tudo dentro de um grande pacote de tratamento. Até porque a gente sabe que bruxismo não é doença. Então, enquanto doença, não existe diagnóstico e nem tratamento. Existe a detecção do bruxismo, ou seja, a gente detecta que o paciente tem tanto o do sono quanto o da vigília, e aí por N fatores de meios, né? E também a gente pode planejar o manejo desse paciente, mas não um tratamento por não ser uma doença. E em que, né, o bruxismo pode ser auxiliado pela toxina botulínica ou pela placa. Existem milhares de estudos com placas interoclusais. As placas elas funcionam como um protetor dentário e eles auxiliam no desgaste, evitar o desgaste dos dentes durante o processo de bruxismo. No entanto, a gente fala do uso da placa para um paciente que tem um bruxismo noturno e não para um paciente que tem um bruxismo em vigília. Da mesma forma que a toxina botulínica, a gente não tem como eliminar os fatores do apertamento com a toxina botulínica. A gente sabe que ela tem, sim, ela tem um efeito maior periférico e que a gente sabe que o bruxismo ele tem um desencadear dele do sistema nervoso central. E sabe também que a toxina botulínica ela pode ter algum efeitozinho lá no sistema nervoso central, mas ainda não está bem documentado esse efeito que ele possa causar. O que eu posso te falar hoje é que a toxina botulínica ele pode agir diminuindo a intensidade com que o paciente faz o apertamento dentário. E isso, com essa diminuição da intensidade por um período determinado, curto inclusive, ele pode diminuir talvez uma dor orofacial que ele tenha desenvolvido, ou ele possa ter um planejamento de implantes, por exemplo, evitar uma fratura, uma perda de implante durante aquele processo que o paciente está em tratamento. Mas o que a gente sabe também é que a toxina botulínica ela não pode ser reaplicada constantemente, porque isso pode ocasionar alguns outros problemas, como uma disfagia, por exemplo. Então, o fato da toxina botulínica e da placa participarem do manejo do bruxismo, sim, ele existe,
mas eles não podem ser considerados um tratamento do bruxismo. Uhum. Você considera, Rê, que o tratamento, a palavra tratamento, ele pode ser dito como interdisciplinar, e eu cito interdisciplinar não só de forma na nossa especialidade, na nossa área odontológica, mas abrangendo uma gama maior como outras áreas? Sempre. Sempre o nosso manejo do paciente com bruxismo é associado ou não à disfunção temporomandibular, vai estar num nicho multiprofissional. Então, eu vou sempre ter um auxílio de um psicólogo, eu vou ter sempre um auxílio de um neurologista, de um fisioterapeuta, de um bucomaxilo, às vezes, ou até de uma fonoaudiologia, tudo isso associado à conduta terapêutica do paciente. Uhum. Então, entender o problema é fundamental e procurar o profissional que vai dar o melhor resultado é fundamental. A gente tem visto desde a pandemia, que foi o boom do crescimento do bruxismo, a incidência absurda de placas, né? E algumas bem diferentes, né? Do que a gente considera o correto. Essas placas que foram feitas previamente sem um estudo, né? Elas têm causado algum problema? Você tem observado isso? Sim, a primeira coisa que eu preciso te falar é a placa que é preconizada para o tratamento do bruxismo do sono, e aí é uma coisa específica, usa a placa quem tem bruxismo do sono, ela não pode ser de material maleável, então ela não pode ser de silicone, ela não pode ser de acetato, ela tem que ser uma placa rígida, em resina acrílica, ou fresada, ou prensada, ou algum material rígido. Todo material que ele é flexível, ele vai estimular ainda mais esse ranger de dentes, esse bruxismo. Então, sem um prévio estudo do caso, eu tenho percebido pacientes chegando no consultório com extrusões dentárias ou com mal adaptações da placa, e isso tudo desencadeando problemas maiores do que o próprio bruxismo poderia ocasionar. Entendi. E assim, me veio uma pergunta que ao mesmo tempo é uma coisa que a Renata, a gente é parceiro há muito tempo na odontologia, a gente já se conhece há muito tempo, e eu gostaria que ela falasse o sentimento dela ao ver uma pessoa mascando chiclete. Porque o chiclete a gente sabe que é uma coisa que a maioria das pessoas pega, coloca na boca, começa a mastigar, muitas vezes para tirar até o cheiro de uma pós-alimentação. Mas o que esse chiclete pode causar numa DTM? Então, se o paciente tem dor, ele é o grande vilão, né? Se o paciente não tem dor, ok, aí o paciente fica bem, masca chiclete e não tem problema. Só que o que acontece? Tem pessoas que têm o hábito de mascar chiclete o dia inteiro. Para quem já tem essa predisposição a um bruxismo associado ou não a uma dor na face, o chiclete ele vai manter aquela tonicidade do músculo, ou seja, ele vai estar mantendo o músculo pressionado, trabalhando por mais tempo. Os músculos da face, que são os responsáveis ali por todo o processo da DTM e do bruxismo, eles não podem estar em atividade muitas horas por dia. A gente está em atividade quando a gente fala, quando a gente mastiga e mínima atividade ao deglutir, ao dormir, são atividades normais, oromotoras. Só que quando a gente coloca um chiclete na boca, a gente acaba aumentando essa atividade muscular e isso prejudica ainda mais o músculo da face, que é o grande problemático quando a gente está falando do bruxismo. Então, a gente citou agora há pouco de bruxismo, placa noturna, mas até com uma surpresa para mim, a questão do bruxismo ou apertamento em vigília. Isso, alguns pacientes chegam para mim me perguntando e é uma coisa que é uma dúvida minha. Então, o que a gente pode entender
desse apertamento em vigília? Primeira coisa, desencoste os seus dentes. Primeira coisa. Temos algum assim, você fala assim, se tem algum aplicativo, alguma coisa Tem. que a gente pode... Então, os nossos dentes não foram feitos para ficar encostados a maior parte do tempo. A posição de menor tônus muscular, de menor atividade muscular, é quando a gente está em repouso, com a ponta da língua no céu da boca, dente afastado, lábio selado. Essa é a posição que a gente tem que se manter durante o dia. Existem aplicativos que despertam, um aplicativo, pode falar o nome? Pode, claro. O nome do aplicativo Desencoste Seus Dentes ou Brooks App. São 2 aplicativos muito utilizados. São aplicativos que te mandam um alerta e perguntam se você está apertando os seus dentes. Então, assim, de 1 em 1 hora, por exemplo, eu sugiro ao meu paciente programar de 1 em 1 hora, e de 1 em 1 hora ele vai perguntar, você está apertando o dente? Você está com dor? E aí, Manu, o fato de apertar o dente não é só dente com dente. Muitas vezes a pessoa não só aperta o dente, como mantém a língua apertada contra os dentes, a bochecha travada, a mandíbula travada, o lábio travado. Tudo isso pode ser considerado um bruxismo em vigília. Inclusive, saiu uma atualização do bruxismo agora no final de abril, agora de 2025, falando sobre essas possibilidades, enfatizando que o bruxismo ele não é só os dentes, é toda a musculatura tensionada. Ah, que ótimo. Então, a gente entende que o fundamental é procurar um profissional que realmente especialista, que possa realmente fazer um bom diagnóstico. Ir atrás de plaquinhas simplesmente oferecidas ou até compradas, a gente vê isso muito, né? Pessoas que compram protetores bucais achando que isso vai ser a solução. O bruxismo, ele tem cura. Tem cura? Eu posso falar isso? Não. O bruxismo tem cura? Não tem cura. O bruxismo não tem cura. Você tem um controle, até porque ele não é uma doença, e doença que a gente cura. O bruxismo a gente tem um manejo e a gente consegue, como ele é muito flutuante, a gente consegue administrar os malefícios que ele traz, ou os fatores. Muitas vezes o bruxismo ele pode ser considerado um fator de proteção. Por exemplo, o paciente que tem uma apneia obstrutiva do sono, o bruxismo é um fator de proteção. Uma garganta seca. Paciente que tem muito refluxo gastroesofágico, o bruxismo é um fator de proteção. Então, ele não é uma cura, não tem uma cura. O que a gente tem que fazer o que está desencadeando o bruxismo. Entendeu o fator? É o fator primário. O bruxismo geralmente é um fator secundário. Então, ele é um fator secundário a uma apneia, ele é um fator secundário a um refluxo, ele é um fator secundário a uma ansiedade, a uma depressão. Isso tudo que a gente tem que controlar, tratar, para que a gente melhore do nosso bruxismo. Então, entender é fundamental. O Saúde e Consciência agradece, assim, não temos palavras para agradecer a sua presença aqui, elucidando esse ponto, esse tema tão corriqueiro, tão distorcido e tão oferecido de uma forma tão assim, vem que eu faço uma plaquinha para você, sem entender que existe algo muito maior do que simplesmente uma plaquinha, às vezes feita em consultório. Então, muito obrigado, Renata, pela sua presença aqui, e espero poder contar com você aqui até outras vezes, tá bom? Muito obrigado e até uma próxima.